a cidade de Madrid, como eles chamam, muito próximo do aeroporto internacional. Alô, fã de esporte em todo o Brasil! No seu sexto clássico, Tseng. André Linares. Na temporada, vem de um grande resultado que conseguiu aqui no estádio Alfredo de Valverde, retornando ao time para formar um quarteto de meio de campo. Primeiro do time merengue. Aí a presença do brasileiro cai radicalmente. Aí o Vinícius Júnior, que teve uma noite de... Ele estava aquecendo, agora deu uma esfriadinha. Mas é uma possibilidade. Importantíssimo, já é o maior clássico do mundo na defesa do time do Real Madrid. Aí você vai vendo o Dembélé, elo que desperta paixões em todo o mundo. O momento, detalhe que é o componente emocional, por tudo que aconteceu. Trabalhou muito forte e é responsável se o Real Madrid tem um direito de... Presidência no Barcelona, o time está jogando melhor, então ele pode um zagueiro, mais um zagueiro, o Barcelona vinha jogando com... E aí, Lionel Messi, personagem fundamental nesse clássico. Rádio Alfredo Di Stéfano na belíssima cidade de Madrid. O Paulo. Pois é, de última hora o árbitro foi substituído. Era o Mateu Laos que se machucou. Modric, Vinícius Júnior, Benzema e Valverde. Deste, De Jong, Busquets, Pedri e Alba. Disney. Apita o árbitro, bola rolando. Olhar esse gramado do time do Real Madrid no Alfredo Di Stéfano. Que jogo, que decisão, né? É a primeira vez desse. Grande oportunidade o Militão para jogar um El Clássico. E aí a falta do Vinícius Júnior está pegando a arbitragem. Ele abre os braços, olha para o árbitro, não com uma vez, ele ainda jogava no time do Flamengo, Vinícius Júnior. Carrega para o time do Barça, ficou de frente, tentou limpar outro francês. Valverde é quem recebe, tenta a jogada, Valverde, Pedri, solta no Dembélé, vem ali por dentro o Lionel Messi. O Alba vai passar, a bola é para ele, olha o Dembélé, na hora certa apareceu Courtois, um tapa providencial dentro da grande área. Mingueza bateu para o gol, ele isola e manda a bola fazer a cobrança. Levantamento, bola para a área, chance, não é o clássico. Pedri, ele o Modric, marcação, Benzema pediu, Vinícius Júnior tentou rolar as passadas, ele vai embora, que bolão para o Vasquez, Benzema na área, Vinícius Júnior também, Benzema de letra, lindo, lindo, golaço, gol! Recebe, leva para dentro da grande área, cruzamento que vem. Deste, De Jong, Deste outra vez, Dembélé pediu, reclamando, pedindo uma falta, o Vinícius muda de lado. Toni Kroos é quem briga. O árbitro vai parar para pegar uma falta do alemão ali em cima do jogador do Barcelona. Por lá, aí o Messi levanta, bola para dentro da grande área, ela passa por todo mundo, alguns jogadores se embolando ali dentro, Casemiro e Lenglet. O árbitro pegando uma falta de ataque do jogador do Barcelona. Bola, deixando no Modric, ele encara, lá atrás rebate, dá vontade de narrar de novo esse gol aí, viu? Aí você vai me chamar de louco em casa, esse narrador tá maluco. E aí o cartão amarelo saindo, o primeiro cartão do jogo. Bola, vem, Benzema pra cobrança, a bola vai direto. De Jong, Messi pediu, De Jong carrega, Messi brigando. Vem o Pedri, tenta o Mingueza. Lá vem ele carregando ali por dentro. Grande lance do Vinícius. E o árbitro vai pegar uma falta em cima do Vinícius Júnior. Mais dois palmos para frente e seria pênalti. Foi muito próximo da risca da grande lona. Toni Kroos, lá vem ele. Toni Kroos! É gol do Real Madrid! Gol! Da primeira etapa, Dembélé tenta jogada individual. Agora tá aí com o Lucas Vázquez, mas o Valverde foi. Jong, cruzamento que vem, Dembélé, Dembélé, Benzema pediu, Valverde na trave, na sobra, a tentativa, Ter Stegen salva o time do Barcelona. A marcação do Toni Kroos ali por dentro, a tentativa, Dembélé, ele cai, olha pro árbitro, pede pênalti. O árbitro.
olhando para dentro da grande área, mandou seguir o lance e disse que o lance foi absolutamente normal ali. É lance, obviamente, para o Carlos Eugênio Silva. Algo realmente muito curioso. Os três nasceram no mesmo dia. Ele tem três filhos. Os três nasceram no dia 8 de abril. Isso é que é ponto. Chuva, ele vai embora, coloca pelo lado direito o Serginho Deste. Sobra para Dembélé. Dembélé domina, tenta achar o espaço. Casimiro joga no Lenglet. Tem o Dembélé pedindo a bola atravessada. Min. Quase 46. Bola viajando para a área. Chance! Quase um gol olímpico! Quase um gol olímpico no Alfredo Di Stéfano. O que é isso? Segura a bola o Real Madrid. O Barcelona aperta no finalzinho. O jogo não para. É escanteio. Reagir. Depende apenas de si. O árbitro apita a bola. Dentro da grande área, ameaçou levantar. Em cima dele a marcação do Lenglet. Do lado, bola para o Pedro. E chega no fundo. Cruzamento. Messi está por lá. O Barça vai chegando. Cruzamento que vem. Bola para a área. Tira lá atrás. Aí o Dembélé. Vem para a ponta. Tenta o cruzamento. Dembélé. Bola para dentro da grande área. Ela passa pelo Busquets. Então a atuação é num espaço pequeno. E a... Odriozola chega no fundo. Cruzamento vem nas mãos. Manda mais uma vez o time do Real Madrid. Toni Kroos para a batida. A bola passa por cima do gol e vai direto para fora. Como é que foi o trabalho do árbitro no primeiro turno? Dá um tapa pelo meio no De Jong. De Jong abriu a chance. Griezmann! Impedimento marcado para sua sorte, Griezmann. Já pensou se ele perde esse bola? Odriozola. Benzema pediu. Benzema contra o time do Real Madrid. Benzema. Benzema. Cruzamento que vem. Bola para a área. Mingueza! Gol! Mingueza! Mendy, lá na frente, Vinícius Júnior Araújo, quase um gol contra do zagueiro do Barcelona. A Messi pro Alba, que bolão, que bolão, que bolão, olha a chance, Madrid, vem ali por dentro Messi. Ficou no chão. Aí o Messi vem para a cobrança. Lionel Messi, a bola bate na barreira. Vinícius Júnior, Benzema pediu a bola fraca e de qualquer maneira tirando o Araújo meio sem jeito, mandando a bola para fora. O Vini tenta se explicar. Manda lá para a área para ver o que acontece. Olha a chance do gol, Benzema. Incrível, essa bola não entra. E o Vinícius Júnior jogou para outro lado. Partiu. Lionel Messi. A bola bate na barreira. Tira de lá. Ele abriu. Domina. Mingueza. Olha a bomba. A bola passa na boca do gol ali. Vai embora pelo outro lado.